boa tarde para você, Deus abençoe, Nossa Senhora proteja você e a sua família. Eu vou começar o Rosário da Vida hoje agradecendo do fundo do meu coração por todas as pessoas que ontem estiveram lá na Livraria Cultura do Conjunto Nacional, no lançamento do meu livro, Quem Tem Fé Não Precisa de Sorte. Muito obrigado mesmo. Deixa eu mostrar aqui, ó. Muito obrigado. Quero agradecer, olha, que foi esse lançamento, foi um momento muito bonito e olha, quantas e quantas pessoas que eu falei, convidei aqui na hora do Rosário e estiveram lá ontem. Ontem falaram assim para mim, olha, padre, eu vim, escutei o senhor falando e estou aqui. Muitas pessoas disseram, padre, eu rezo o terço todos os dias. Isso me deixou muito feliz, porque eu sei que a gente está junto todos os dias rezando essa oração tão bonita e preciosa. Muito obrigado. Eu agradeço mesmo, agradeço a Rede Vida pela cobertura que fez. Muito obrigado lá com toda a equipe, o Pedro, o pessoal fazendo toda a equipe. Agradeço o Rodolfo, que mesmo com tantos compromissos, conseguiu tempo para estar lá. Muito obrigado mesmo. Então eu quero agradecer muito a todos vocês, Eu tenho, cadê? Não está no meu... não deixei o nome aqui. Não é o nome das pessoas... deixei na minha bolsa. O nome das pessoas que pediram para que eu falasse, então vou falar na medida do que o programa for acontecendo nos dias, eu vou falando o nome. Então, mas muito obrigado mesmo. Olha, rezo por todos vocês que estiveram ali. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Salve Maria, Filha de Deus Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve Maria, Mãe de Deus, Filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve Maria, Esposa do Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Hoje nós vamos rezar contemplando os mistérios gloriosos. Primeiro mistério glorioso que nós vamos contemplar, a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Isso mesmo. E eu vou rezar esse primeiro mistério com Thaís Cabral. A Thaís Cabral é da cidade de Campo do Meio, lá em Minas Gerais. Ô, Thaís, boa tarde. Boa tarde, padre. Thaís, eu fiquei sabendo que é seu aniversário, Thaís. É, sim. Ah, parabéns, Thaís. Deus abençoe a Thaís. Deus abençoe, traga paz, traga alegria, muita luz para você, viu, bem? Deus abençoe. Obrigada. Thaís, me conta aqui, além do seu aniversário, para quem que nós vamos rezar? Então, padre, eu queria rezar pelos meus estudos, pela minha família, minhas amizades, a alma do meu irmão e da minha avó, e por todos vocês aí na Rede Vida. Tá, muito obrigado, vamos rezar, sim, por toda a sua família, assim, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai os nossos ofensos, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ô Thaís, muito obrigado, bem. Deus abençoe. Quem rezou com a gente aí? A minha mãe, Romilda. Ô Romilda, um beijo pra você. Deus abençoe, viu, bem? Deus abençoe. Olha aqui, ó, no segundo mistério, nós contemplamos a ascensão de Nosso Senhor. Olha, eu vou rezar esse segundo mistério com a Caroline Tonize Souza Melo. Ela, a Caroline é de São Luís, no Maranhão. Caroline, boa tarde. Boa tarde, padre. Ô, Caroline, seja bem-vinda. Que alegria rezar com você, viu, Caroline? Me diga aqui, bem, para quem que nós vamos rezar? A mesma intenção é pela saúde da minha mãe. Isso. A graça de um emprego. Isso. Pelo senhor. Muito obrigado. E para todos da Rede Vida. Muito obrigado. O pessoal está agradecendo. Pelo Papa. Vamos rezar por ele, sim. Olha, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Está encostando. Nós perdoamos aqueles que ofendidos. É, você está encostando muito perto das teclas do telefone, tá bom? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria... Está encostando muito, é. É. Deixa um pouquinho assim mais longe do rosto. Santa Maria... Voltou? Santa Maria, Mãe de Deus... Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A gente está tentando falar lá com a Caroline, Caroline, né? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Muito obrigado, Caroline. Um beijo para você. Deus abençoe sua família, todos aí, viu bem? No terceiro mistério, nós contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos, sobre Nossa Senhora, que estavam reunidos ali no cenáculo. Vou rezar agora, sabe com quem? Com a Glorinha de Núcia, a Glorinha lá de Botucatu, em São Paulo, de São Paulo. Ô, Glorinha! Oi, boa... Padre Juarez. Boa tarde, tudo bem, Glorinha? Tudo bem, graças a Deus e o Senhor. Eu tô bem, seja bem-vinda, que alegria receber você aqui na Rede Vida, viu, bem? Eu que estou feliz com isso. Ô, me conta aqui, para quem nós vamos oferecer esse terço? Nós vamos oferecer, eu vou oferecer para... para toda a minha família, para os meus amigos, em especial para os mais próximos. Com certeza. Minha filha, minha neta e minhas bisnetas. Isso mesmo. Antonella e Martina. E Martina, isso mesmo. Vamos rezar então a senhora. Quero também rezar pelo Senhor. Muito obrigado. Pelo seu carisma que muito Deus obrigado. Confere. Muito... E pelo trabalho lindo muito que obrigado. Deus faz. De evangelização. Amém. De norte a sul, de leste a oeste. Amém. Muito obrigado. Muito obrigado, Glorinha. Vamos rezar assim, olha. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio,
agora e sempre. Amém. Glorinha, muito obrigado mesmo. Deus abençoe você, sua família toda, viu? Deus abençoe, viu, Glorinha? No quarto mistério, nós contemplamos a Assunção de Nossa Senhora. E eu vou rezar esse quarto mistério com a Sabrina Gontijo Oliveira. A Sabrina é de Lagoa da Prata, em Minas Gerais. Ô, Sabrina, boa tarde. Boa tarde, Padre Juarez. A bênção. Deus abençoe, seja bem-vinda. Tudo bem com você, Sabrina? Tudo bem, obrigada. Ah, me conta aqui, Sabrina, para quem que nós vamos rezar? Padre, eu queria pedir pela minha família. Estou fazendo faculdade, a graça de concluir meus estudos. Isso. E a graça também de um matrimônio. Com certeza, viu? Vamos rezar então. Vamos pedir e Nosso Senhor vai trazer aquilo que você deseja e pede. Pai nosso. Amém. Que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ô, Sabrina, muito obrigado, viu, bem? Deus abençoe muito você, viu? Olha aqui, no quinto mistério, nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora. Ela, Rainha do Céu e da Terra, por isso nós a coroamos. E eu vou rezar com a Margarida Rolim Dantas. A Margarida é da cidade de Cajazeiras, na Bahia. Margarida, boa tarde! Margarida, não está entendendo, não? Margarida! Oi, Margarida! Caiu? Olha, a gente vai ligar de novo para Margarida e eu vou rezando aqui, viu? Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Voltou ainda não, né? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, tá bom? Margarida, boa tarde. Margarida. Oi, Margarida.
Boa tarde, Padre Juarez. Margarida, boa tarde, seja bem-vinda. Boa tarde. Me escuta só pelo telefone, abaixa a televisão. Deixa a televisão baixinha. Não tem televisão ligada. Não. Que bom. Me conta aqui, Margarida, para quem que nós vamos oferecer esse terço? As intenções é saúde para toda a minha família. Isso. Inclusive meu irmão que está na hemodiálise. Vamos rezar para ele. E meu filho está completando o ano sábado. Isso. Isso. Pode falar. Pronto, todos os meus netos, bisnetos, está tudo aqui assistindo. Que beleza, todo mundo aí, não está? Então, tá todo mundo. Que beleza, vamos rezar então. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ei, Margarida, um beijo pra você, Deus abençoe, viu? Sua família toda aí, tá com os netos tudo lá rezando junto, que bonito aí, ó, tá vendo? Eu quero rezar, salve rainha, quero lembrar da Cleonice Aparecida dos Santos e a família, especialmente pro filho, o Carlos Daniel, né, e o filho de uma amiga dela, o Arthur Paula, lá de Carangola, em Minas Gerais, viu? Também rezo pela Fátima Vieira. Olha que interessante, a Fátima Vieira, ela fala aqui que ela é evangélica, mas todos os dias ela assiste e gosta muito dos programas da Rede Vida. Fátima, um beijo para você, viu bem? Deus abençoe. Olha aqui, rezo por todos os idosos. Hoje é dia dos idosos, eu nem sabia que hoje era dia dos idosos. É? Dia 1º? Eu não sabia, não. Né? Então, vamos... sabia que a proporção de idosos é 6 idosos para cada 10 jovens. Em 2030, será 12 idosos para cada 10 jovens. Pessoal, tá vendo? Vai viver mais. Isso mesmo, vai viver mais. Com tecnologia, a gente vive mais, né? Aí, ó. Aniversário do Gabriel. Ontem, a Gabriel Assis Chaves Vieira, lá de Lavras. O Gabriel fez 11 anos, olha aí, Gabriel, Deus abençoe. Gabriel Assis Chaves Vieira, Deus abençoe, lá de Lavras. Aniversário do Edmilson Matias, lá de Peruíbe, Deus abençoe. E aniversário também da Elza Pinto, né? A Elza faz 74 anos, olha que beleza, Elza. Deus abençoe. Vamos rezar assim, olha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, Doçura, Esperança, Nossa, Salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos volvei, e depois desse desterro mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém! Deus abençoe você, seja mais esse dia todo em louvor à Virgem Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa,